Exposec, a Feira Internacional de Segurança, este ano 100% conectada. A 23ª edição focada em otimizar a experiência de seus expositores, com mais de 800 marcas expositoras e 45 mil visitantes, este ano será de forma virtual e com novas ferramentas disponíveis para conectá-los face a face, fortalecendo suas redes e ampliar as suas experiências em últimas tendências nos segmentos de segurança eletrônica, privada, pessoal, pública, patrimonial e empresarial. A feira é uma realização da Associação Brasileira das Empresas de Sistemas Eletrônicos de Segurança e será realizada de forma virtual entre os dias 1º e 2 de dezembro. E você poderá fazer a visita online e gratuita à Exposec. Acesse exposec.com.br. Estamos nas redes sociais como Defesa News Oficial, tudo junto. Não esqueça de participar da nossa rede, onde a informação está disponível de uma forma objetiva e acessível. Divulgue, compartilhe, vamos levar a informação para quem gosta e para quem precisa. Quero agradecer a sua participação, ao seu tempo cedido para conhecer um pouco mais sobre o setor de defesa e segurança. Lembrando que este programa estará disponível em podcast nas melhores plataformas. Te espero no próximo programa e até lá!